Os três jovens são suspeitos de crimes de roubo e latrocínio. Entre eles, o que matou um policial militar em janeiro deste ano. O sargento Carlos Augusto dos Reis estava de folga em uma rua do bairro Estrela Sul quando foi abordado pelos suspeitos. No dia seguinte, a Polícia Civil já tinha um suspeito. Segundo a delegada, ele era o dono do veículo usado no crime. O policial tentou reagir, colocando a mão na arma. Ele tentou puxar, né? Tentou puxar a arma para revidar o bud. Foi quando o bud, assustado com a situação, deu o primeiro tiro. O sargento tentou virar de frente para empunhar a arma na mão, tomou da mão dele e deu o segundo tiro. Entendi. Aí ele saiu correndo a distância de menos de uns 7 metros. O bus pegou e deu mais um tiro. Na delegacia, um dos suspeitos negou participação no crime. Eu não tenho nenhum envolvimento nesse crime, só isso que eu tenho para falar. A resposta da Polícia Civil tem sido imediata, né? E os nossos policiais têm se desdobrado, virado turno, estão nas ruas e vão continuar trabalhando para que a gente aumente a sensação de segurança em Juiz de Fora.